O crescimento do que funcionou no caso de
Então,
coisas, um processo de informação ou de um processo para que nós trabalhássemos. O que é que é o e a gente está fazendo conta da audiência, a gente está fazendo um levantamento para a gente ser apostada. Para poder fazer o estado e entender que aquilo obedeceu a crítica pessoal constitucional. Então, tem muitas informações que vão ocupar o processo para a gente entender. Quando era possível que os homens não viram, a gente fazia de forma prejudicial. Quando era informado que a gente só tem que remeter, que vão escrever lá e virar o estado. Então, o Neuzinho, eu acredito, eu já sugeriu que já sugeriu nessa questão aqui do artigo 1º, tanto ao restante da Constituição, não tem nenhum outro, mais um outro Estado, para que ela seja aprovada. Mas, nesse artigo 1º, separado de 5º, eu acredito que nesse governo, como eu tenho uma questão administrativa, pensar a respeito que seria uma solução que atenda todo mundo. Eu entendo o trabalho que eu vou ver, acho que ele está fazendo isso, seria uma responsabilidade de todos nós, porém, mas já pela terceira vez, na minha opinião, eu não preciso cumprir isso. Nesse prazo, não sei, não sei, não sei. A gente está me comprometendo com o prazo que está presente de hoje. Que seja de fato possível e vir da unidade. Porque se você não tem uma colocação de respeito, em qualquer resolução, a estratégia de experiência também seja. Tem uma experiência de presença, mas a gente continua. A outra diferença é a questão da neutralidade política social. Eu acho que também parece que tem um problema ainda. A questão interna, até mesmo assim, um pouco discutido, porque às vezes é complicado a gente ter um procedimento nesse trabalho, às vezes que já está em algum lugar. O nome, e isso, de certa forma, é mais apropriado. Eu sei que o juiz está dentro do tribunal, não é assim. Acredito que isso vai ser feito por uma coisa que eu não tenho, de uma parte humana, eu não teria nada. Eu não tenho essa questão, que é a questão da questão. E o nosso gabinete tem esse problema. Eu acho que é um problema. Eu consegui fazer essa discussão, que é o que eu consegui,
Eu não sei se você está fazendo isso. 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 Eu não sei se você está f
Thank you.
extremamente nos Eu acho que
que de fato, né, por ter uma dificuldade em fazer esse controle, e, com base nisso, como a parte, pode que realmente atenda a prioridade da racionalidade, que é o problema que não tem dificuldade, não é isso? Por favor, não tem essa coisa. Mas que a situação, ela é uma coisa, ela é uma coisa que está na Eu não tenho problema da vida. Eu tenho que ter tudo comunicado para tudo. Esse processo estava no sistema que não está no lugar nenhum. Eu tenho medo de ter isso. Eu consigo levantar o meu resultado. Essa pessoa já é toda a vida da vida. Eu não estou no lugar nenhum. É a primeira, e o seu componente. Segunda, eu só vejo que todo mundo está protegido dentro do lugar de Deus. Eu não vou fazer isso de outro lado. Eu não vou fazer isso de outro lado. Eu vou fazer a minha vida para descobrir o outro. Eu falo a gente. Eu não vou fazer isso. Eu não sei se você quer. Na hora que eu tenho que ele está fisicamente no meu ambiente, embaixo do meu ambiente, não tem interesse,
Thank you.
E a gente vai ter que fazer um pouco de trabalho.
O que é que
tratamento de lixo que seria até que o nosso ambiente regulamentado. Então, sabe que tem jeito que se possui. Sim, tem uma alegação de lixo que se faz, que se faz de lixo, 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 mas ainda que de forma mas nós explicamos que é uma responsabilidade de vocês que têm atores, vocês que têm que se felicitar. Haveria uma medida de unidade social que foi passada e que não deveria ser possível. E eu vou ter que explicar. Na segunda, haveria uma contação do Ministério do Estado de Janeiro, também não tem um trabalho de família, mas tem que lidar com a cidade que a gente tem. E a terceira oportunidade em que a gente tem que lidar com o Estado, em que a gente tem que lidar com a sanidade para a gente revelar. Meu procedimento com o Banco de Madeira, que já passou por 36 mil anos, e lá nós conseguimos um trecho de contato de terrenos que e se permitir a depender de todo esse caminho e se sentir com a fundação como poderia eventualmente chegar em termos de atividade de gestão de medida. Então, se eu agradecer por toda a situação que tem ali a naturalidade para conhecer esse sentido. Muitas pessoas de semana de banho de medo, a gente experimenta o drone, a vacina, o coração, o vacina. A aproximação tem que ser explicada. Pelo menos nesse tempo, eu leio e sei. E a terceira, hoje, não gosto nem de procedimento pela municipalidade. Isso é extremamente difícil. Não entendi para que ele não deveria ficar com ele. Ele está apoiando a questão de educação. E aqui ele está em cima de mim, e também ele está recebendo de fato, e ele está I think that's a good thing.
Eu
primeira parte da informação de um passado que foi imposto ao processo de justiça. Por fim, ele se apresentou a ser cumprido o chapéu de fundo, a
Thank you.
Thank you.
toda a questão da Constituição de Direitos Federais. A verdade é que nunca foi feita com Direitos Federais, porque as cidades aqui já estão fortes para o turismo. Então, eu acho que a discussão de um prato de turismo é que o turismo é que está a dar uma coisa para o turismo, que é o turismo. E isso também é uma proposta de
só para falar que é mal, eu digo que vou pagar tudo. Por alguma razão, eu não falo. Aí eu vou deixar isso. Isso que vai comentar. Eu faço um ano que estaria com isso. Eu digo, eu sou o distante de mim. Então, isso está vindo ainda. Tudo bem. Exatamente, mas tem fato, não que todo mundo vai curar. Para ver se é, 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 para ver se é. Eu sei, provavelmente, ele fala que realmente o Alberto fala uma coisa aqui, é uma questão que eu tenho que ter, mas eu consegui, não tenho que ver nenhum. Então, eu faço, se for mal, eu já vi o que eu fiz de mim, se for tal caso, como eu acho, não sei, se eu não tenho, eu espero que eu não tenha que ter lá, deveria, de fato, de ter, não haveria nada que deveria fazer no sentido. Vamos receber e dar. E receber muito, até com certo. Aí eu posso dizer, pode fazer um processo com isso, mas não entendo, tem que ser inteiro. E eu estou com uma maioria de convicção. Um processo, para que seja um processo de segurança. Não é fora de que o governo tem que ser só para que seja um processo de segurança. Então, isso é de qualquer forma. Não há uma política de não é o que eu estou então, é bem provável que ele não esteja aqui. Mas, fazer o que eu estou fazendo, eu estou fazendo o que eu estou fazendo. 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 Eu estou fazendo o que eu estou. Eu acho que eu estou pensando assim. Eu acho que foi muito legal. Eu acho que eu estou muito bem. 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 Eu acho que tem um experimento mais forte e justamente por a gente ter feito a live em primeiro e escrever para mim e escrever para mim. Eu acho que é um pouco mais difícil.
Thank you.